Nós estamos aqui no restaurante Pouso e Decolagem. É mais um ano que se encerra. Estou aqui com a Dani Rugno. Dani, mais um ano que a gente tem tudo para agradecer, né? Mais um ano, graças a Deus, de muito sucesso. É, terminamos agora no final do ano a reforma, que era um planejamento de algum tempo. E o que eu tenho é só agradecer. Agradecer a minha equipe, que é uma equipe muito boa, aos meus funcionários, aos meus colaboradores, aos meus fornecedores, a Malu, que é minha parceira já de um tempo, né? E que vem dando super certo a gente junto aqui. E agradecer aos meus clientes, né? Porque realmente sem eles o Pouso Decolagem não seria o sucesso que ele é hoje, né? Agradecer aos clientes que vieram e chamar eles para que retornem em 2019, venham com suas famílias, venham com seus amigos, venham almoçar aos domingos ou venham fazer um happy hour à tarde. É, mas venham, né? E venham ter bons momentos com seus amigos, com suas famílias. Bom, Dani, agora é janeiro, a casa está aberta aí com horário de verão, para o happy hour, o mês inteiro? Sim, a gente continua com happy hour, a partir das 5 horas. Aos domingos abrimos no almoço, né? Continuamos com delivery para quem, né, quiser, naquele dia quiser tá e pedir em casa, né? Tem dia que às vezes a gente não sai. Mas o playground está aí, agora entramos com essa atração nova, toda sexta e todo domingo tem um super-herói diferente, né? Para brincar com a molecada. Música ao vivo todos os dias, né? Toda a nossa equipe aqui pronta para atender vocês e para que tenham ótimos momentos. Bom, então, feliz 2019. Feliz 2019. Estaremos dentro de pouco tempo começando mais uma viagem com o tempo previsto em todo o trajeto de 365 dias. Definam bem o seu destino e embarquem na plataforma 2019. Se tiver mágoas, ressentimentos, pendências e tristezas antigas, por favor, descarreguem no balcão 2018. Os passageiros que portarem sorriso nos lábios, corações abertos e mãos prontas a construir terão assento preferencial ao lado da janela da felicidade. Peço a todos que apertem o cinto da esperança e, em hipótese alguma, utilizem a saída de emergência durante a viagem. Caso haja períodos de turbulência, mantenham a calma e a confiança no piloto desta aeronave. Deus, com ele e a sua perseverança, você chegará ao destino que traçou. O restaurante Pouso e Decolagem deseja a todos uma excelente viagem.